E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá vindo com o Vigil, The Longest Night. Soulsvania sensacional pra multiplataforma. A gente vai continuar aí jogando um pouquinho. No último vídeo a gente derrotou o Cavalo Marinho e chegamos aqui nesta área. Parece ser um esgoto. Isso aqui é uma área infernal. Os inimigos aqui são terríveis. Principalmente esse que gira. Mas não é só ele que gira. Olha o tanto de XP que dá matar um bicho desse. Joguei fora um save errado, mas não tem problema. Os bichos nessa área de esgoto são muito rodopiantes. Deve até ser meio esquisito. Tem que passar por toda essa nojeira aí. Deixar esses bichos à vontade. Certo, é um pesadelo. Ele se torna um pesadelo rapidamente. O que temos aqui? A parte escondidinha com fogo. Poções de cura também. Os tesouros, hein? Os tesouros. Bom, tem que enfrentar, não tem jeito. Pedra brilhante, dá pra fazer mais upgrade aí na nossa arma. Infelizmente não dá pra ir pra lá, tem que descer aqui. A porta está trancada. Mais um nível. Matar esses fantasmas muito rápido, muito rápido. Poção de cura, nunca é demais. Onde a gente saiu, do ladinho de onde a gente saiu. Agora a gente tem um desenho do mapa melhor. Sabe, pra cá não tem nada, temos que ir mais pra baixo. Anel folheado. Não, anel de folha de ouro. E agora? Não é pra cá também. Como é que faz?
Outra área cheia de tesouros. É uma área boa. É uma área boa, cheia de itens bons. Mas infelizmente também não é pra cá. Salvar de novo por causa do toque. Explorou pra cá. Definitivamente não exploramos pra cá. Matando a rapaziada. Não gira só. Eu acho que o caminho é por aqui. Mais uma porta trancada. Essas portas normalmente elas abrem depois que mata o chefe da área. Algumas exceções, claro. Aí. A gente salvou e já vamos direto pro chefe. Sem mais demoras ou não? O que vocês acham? Vamos explorar, né? Tem na pedra brilhante. Mais uma porta trancada. Flecha envenenada. Se eu não me engano, a gente continua reto aqui e vai encontrar o chefe. Isso. Tá vendo? Quando a música some é porque vai encontrar o chefe. Ui, que nojeira, que precisa. Esse chefe é meio enjoado. Aí, ó. É um baita de um ratão. Deixar ele no cantinho. Tá bom. Evita as bolinhas que ele solta. A gente tem de por causa do que ele é nosso.
É tempo de sempre dar um ataque e aí desvia. Só rodando nas costas aqui, evitando as bolinhas. É só isso, chefe. Ó, no final a gente ganha um item aí que serve pra mobiliar nossa casa. Onde onde esgoto sai? É bom o que a gente está fazendo. Porque se por acaso a gente morrer para esse bicho, a gente tem que matar o rato de novo. Tá melhor voltar, né? Vá, sai mais barato, não sai. Acho que matar o rato de novo não tem que matar. Mas volta aí pra trás. Eu prefiro vir aqui, salvar, não me custa nada. Vamos teleportar para Edônia. Vou comprar mais poções com ela. Tá pro esgoto. Tinha uma porta aqui trancada e ela continua trancada. Ah, então não é derrotando só o chefe que abre a porta. Muito bem. A gente está usando os mesmos itens de sempre. Ah, não tem uma mudança considerável assim de uma roupa para outra. Esse jogo nesse estilo, normalmente os itens eles ajudam numa coisa, mas prejudicam outra. Só ignorar esses caras. Vamos passar por essa área enjoada. Vamos com esses caras no desafio.
Alcançamos mais uma. Mais uma área bruta. Tem mais coisa para se explorar. Pedra triangular brilhante. Agora você faz o upgrade no nosso machado. Esse cara aqui é um menino perto daquele sapão do episódio passado, né? Sangrenta do incipiente, credo. Isso aqui era uma porta fechada. A porta está trancada. Bom, onde a gente sai? A gente já sai naquela. Embaixo da ponte, se não me engano. Não sai embaixo da ponte não. Tem um outro caminho ali no esgoto. Você sai embaixo da ponte. Quase certeza. Quero ir para a esquerda. Outra pedra brilhante, outro upgrade. Ah tá. Pra abrir esse caminho a gente precisa de um item que só vai encontrar nas minas. Então, vai ficar pro próximo vídeo isso aí. Eu acho que o vídeo de hoje ficou mais curtinho. Ainda bem, né? Então a gente vai encerrando por aqui. Vocês gostaram desta mais uma gameplay, mais um episódio de Vigil The Longest Night? Deixa seu like, se inscreva no canal, dá um dia nos nossos vídeos, a gente joga jogos de Metroidvania e recomendações. No caso, o Vigil é um Soulsvania, a gente ganhou do nosso parceiro aí, Destino Inexorável. Ele tem um canal no YouTube de gameplays e variedades. É bem interessante, vou deixar na descrição. Deixa um comentário pra gente, a gente sempre gosta de estar lendo e responde, se possível. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!